As praias da capital baiana, Salvador, ficaram fechadas ao público desde a última quinta-feira, 3, e só voltarão a ser liberadas nesta segunda-feira, 7, exceto o Porto da Barra, que funcionará a partir de terça-feira, 8. A medida adotada pela Prefeitura e publicada em edição extra do Diário Oficial do Município no último final de semana, 29 a 31, visa evitar aglomerações devido ao feriado de Corpus Christi. Segundo o prefeito de Salvador, Bruno Reis do DEM, disse em entrevista que depois das datas comemorativas e feriados, há sempre um aumento de novos casos de coronavírus. Foi assim com a Semana Santa, Dia das Mães, e para evitar que seja com Corpus Christi, se adotou essas medidas para garantir que os números permaneçam como estão e não tenham que adotar medidas mais restritivas.